Bem-vindos ao canal Toy Box Ping Pong. Se inscreva e deixe seu like. Charlie, eu quero ir pro Brasil. Pra quê, Lola? Eu quero ir ao teatro. Estamos indo, Lola, estamos indo. Charlie e Lola, a peça, da televisão para o teatro. Estreia dia 6 de janeiro no novo espaço Rio Sul, no Rio de Janeiro. Senhoras e senhores, meninos e meninas, sejam bem-vindos ao meu show super mágico. Eu sou Lola, a mágica. E esse é meu assistente, o Charlie. Aquele número 1 grudado nele é o prêmio que recebi da senhora Finch por ter feito o melhor foguete da classe. Eu sinto muito, muitíssimo mesmo por ter quebrado seu foguete especial. Desculpa, Charlie. Tá tudo bem, Lola. Duas árvores nas orelhas ele colocou para não escutar. Mas o barulho não parava. Pois espere um minuto que as árvores vão tirar. Lá, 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 ogro, vá pra sua cama. Lá, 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 ogro, a Lola te ama. Então, eu fiz leite cor-de-rosa pra Lola e os três tigres. Então, eu telefonei para os dois cachorros bailarinos. Um momento. Os cachorros estão dizendo que o pijama fica muito bem em você e que você pode usá-lo quando quiser. Que legal! Se inscreva e deixe seu like.